A BIM, no governo Bolsonaro, ela foi utilizada claramente para fazer acompanhamento absolutamente legal da oposição ao governo, né? Começou lá naquele sínodo da Amazônia, né? Onde eles não só colocaram agentes da BIM em comunidades católicas da Amazônia para saber o que que iam discutir, o que iam levar lá para aquele sínodo, como no próprio sínodo também tinha agentes da BIM. Depois veio esse escândalo do First Mile, né? Quer dizer, esse programa de localização das pessoas, que basta você colocar lá o número do telefone do Luiz Nassif e a gente fica sabendo onde o Luiz Nassif anda, inclusive com alarmes, né? Porque, bom, ele foi em tal lugar, pim, aperta lá o alarme dizendo, olha, ele tá lá, né? Então, isso é um programa que foi comprado de forma absolutamente legal, mas com utilização absolutamente ilegal.